subindo o primeiro trecho da trilha. É o mesmo trecho que a gente vai descer. Single trackzinho apertadinho. Bem técnico aí, ó. As pedrinhas, as valas. Agora só uma hora e meia de subida e a gente tá no topo. Trechozinho de pedra, ó. Vou mostrar pra vocês o drop que a gente vai fazer hoje, ó. Tá meio sujo. Isso aí, ó. Dropzinho de pedra. Quem disse que é enduro não sobe também? Trechinho técnico de subida. Garro. Não tem pedra não, bobagem. Só um jardim de pedra. O famoso Rock Garden. Galera, ó, comeu o gelzinho na trilha, não deixa isso aqui no chão não. Lugar desse aqui sem sujeira é muito mais bonito. Quase chegando na primeira parte da montanha, galera, lá no alto, aquele topo lá em cima. Depois daquele topo a gente vai descer para as costas da montanha e voltar. Pausinha pro lanche. Visual ruim. Aí, ó, chegando no topo. Agora a gente vai descer uma trilha que desce lá pro outro lado, que chama Senhor dos Anéis. Depois volta dessa essa. Estamos quase 2 mil metros de altura, galera. Campuzão de altitude, ó, galera. Esse chapadão aí, toda chuva que cai na montanha infiltra aqui e supra os lençóis. Aí, galera, chegamos aqui no alto, ó. Vamos descer o Senhor dos Anéis. Já tá ali embaixo, onde tem os cavalinhos, ó. Aquele vale. Bora divertir. Chegamos aqui no alto, Senhor dos Anéis. Bora descer. Caralho, morreu a bike. Trechozinho de pedal, trialzinho.
trechozinho de pedal antes de começar a despencar. Pula da pedra para outra, puxa. Depois daqui tem só uma subidinha e só alegria. Trechinho técnico de pedra. Deixar a bike rolar bastante. Pula. Boa. Quase chegando na parte boa. Vou virar a câmera pro vale ali pra vocês verem o lugar que a gente vai descer. Trechão de alta. Lá embaixo. Última subidinha e reta. Começa a despingolar. Subidinha de empurra a bike, carrega, põe nas costas. Depois dessa passagem de pedra, começa a diversão das crianças. Trechozinho de mais pedra que tem na trilha aqui. Batedeira. Ui. Acho que eu enchi muito os pneus. Agora começa a brincadeira de verdade. O negócio é que a trilha aqui muda cada vez que vem. Passa muita moto. Deixa eu dar muito buraco sem ver. Tem que andar olhando bem pra frente pra não cair no buraco. Trecho de alta velocidade. Batedeira.
mãos já tá tudo dura. Tanta batedeira. Oh, drop de pedra. Passou no susto. Chegando na parte que tem mais pedra e buraco. E é inclinado pra caramba. A mão chega a ficar dura no guidão. Aguenta a isometria. Não para de surgir pedra no chão. Degrau, vala. Acabou a linha, você tem que escolher a linha na hora. Buraqueira. Agora é o trecho mais inclinado. Parece uma cachoeira. Vou pegar a linha local do drop. Dropzinho de pedra. Outro. Curvinha. Passo pela cachoeirinha. E vai descendo. Enquanto você acha que acabou, o trem verga pra baixo de novo. Off camera em pedra, ó. Trechinho técnico. Acerrei a marcha. Final dessa descida aqui, ó. Pra chegar numa cachoeirinha que pra mim é a jacuzzi natural. Belezas que só quem vai pra trilha conhece. Chegando num trechinho inclinado. Tem muito tempo que eu não venho aqui, não sei como é que vai estar. Vamos ver. Passou. E agora é o degrauzão. Uou, que buraqueira. Eu lembro que tinha um buraco em algum lugar aqui. Subidinha pra não perder o costume. Ai. Tem que empurrar. Descidinha final para chegar no poço. Tá um pouco fechada, mas há de ser por aqui. A trilha ali, ó. Tem um buraco. Descidinha final pra gente chegar na jacuzzi, spa, relaxar as mãos e as pernas, porque a batedeira da descida foi pesada. Último trechinho de alta velocidade. Tem jacuzzi com hidromassagem.
Tem para criança. E tem a presidencial. Que é nós, que é heróis. Puta, tá gelada. Não. Ah, tá gelado. Na bike não parecia que era tão inclinada. Nem tão quebradeira. Olha os lugares que a gente passou descendo. Galera, olha essas valas que a gente passou. O raciocínio tem que ser tão rápido. Você tem que escolher a mais rasa na hora que estiver descendo. Não dá nem pra ver que elas são fundas desse jeito. As bikezinhas de enduro salva a vida mesmo. Agora, galera, a gente vai descer o outro lado da trilha, que é o lado do Capanema mesmo. Aquela trilha que a gente subiu começa num trechão de pedal. É isso aí, agora vai começar a embocar para baixo. Começar num trecho de alta velocidade, escampadão aberto. Trechinho de trial, bem de baixa velocidade, ó.
técnica agora, com umas pedras, ó. Um pouco travado. Matinho apertado. Ali por cima da pedra. Oh, travou o pé. Abra a cuca. Quase que tomo virou pra frente aqui, ó. Trechinho de pedra agora, bem técnico. Pedra off camber. Soltar bastante a bike pra ela rolar. Subidinha. Agora vem mais um trechinho técnico, que é bem de baixa velocidade. Tive que dar um puxão ali, senão não passava à frente. Outro puxão. Linhazinha em cima. Ah, peguei a linha errada. Caralho. Dropzinho inclinado agora. 90 graus. Entrar bem devagarinho, puxar. Boa. Trechinho de pedra. Pump track. Não pode travar, vai. Corrida do abismo. Opa. Essa curvinha apertada pra caramba. Bike dá uma parada. Linhazinha muito dentro. Trechinho final agora. As balas fundas. Ai, travou meu pé. Alta velocidade agora. Fazer uma local line. Não enxergando porra nenhuma. Sei que tá uma pedra aqui. Outra pedrinha. Caralho, desviado. Entrar no finalzinho da trilha, bem técnico, escorregadinho, curvinha de pedra, quase que saiu à frente. Trechinho inclinado, sair das balas. Boa! Agora que tá as balas fundas, vou passar no meio. Off camberzinho, bem de leve, pulinho da pedra, trechinho de alto da cascaveira. Alvo! Quase que eu não faço a curva. Roda de trás caiu dentro da vala. Trechinho novo. Sai das valas das motocas. Chegamos. Isso aí, galera. Esse foi uns trechinhos do Capanema. Espero que vocês tenham gostado. Dá um like no canal. E é isso aí. Vou estar sempre postando as trilhas que eu ando aqui perto de casa. Valeu!